Vai começar o programa Alô Fazenda. Um abraço pra toda a galera que tá curtindo a gente. A partir de agora, no ar. A partir de agora, no ar. A partir de agora, no ar. Alô Fazenda, o show da manhã. Todos os dias conta com você. O dia começa mais lindo com você nos ouvindo. Tony Matias. Tony Matias, o comunicador com show musical e entretenimento. Programa Alô Fazenda. O show da manhã. Um programa feito pra você com muito amor. Apresentação, Tony Matias e Dorico Alex. O show da manhã. Um novo dia está começando com muita alegria. Surpresas boas vão acontecer na sua vida. Na sua vida. Você só precisa acreditar. E esse clima de alegria compartilhar. Bom dia. É a gente vencer cada dia, como se fosse o maior de todos os prêmios. É isso aí, meus amigos, muito bom dia, bom dia, bom dia. Estamos aí iniciando mais um programa Alô Fazenda, o show da manhã, Tony Matias e Dorico Alex. Manhã de quinta-feira, meu povo, vamos acordar. Bom dia, bom dia, bom dia, Dorico Alex, bom dia. É isso aí, Tony Matias, bom dia, Dorico Alex, a todos os nossos amigos e amigas. A você que já está aí se conectando em nossas redes sociais, Alô Fazendo Show da Manhã, Viva Maturidade, Tony Matias, Musical Show e também pelo canal Metropolitano. Bom dia! Estamos aí de pé na patroa nessa quinta-feira, dia 4 de abril, Tony Matias. É isso aí, hoje é dia 4 de abril, dia... Quinta-feira, hoje é dia do Livreiro Católico. Do Livreiro Católico, olha de... só. Santo do dia... É, santo do dia. Dia de Santo Isidoro de Sevilha. Santo Isidoro, legal. Tempo e a temperatura, olha, amanheceu aqui com, deixa eu ver aqui, a mínima foi de 17 graus, né? Uhum. 17 graus e hoje é para chegar nos 30 graus, daqui a pouco 30. Vai sair o sol aí para nós, né? Ah, vai esquentar. É, não é que vai esquentar bastante, claro. Mas agora, nesse momento, o tempo tá com a cara meio enferruscada, assim, mas não para chuva. Uhum. Porque não marca chuva. 46% está caindo aí a umidade relativa do ar, né? A precipitação acumulada não tem, zero, porque não vai chover. Probabilidade de chuva nenhuma, né? E o sol nasceu às 6h28, pôr do sol 18h14. Agora, barbaridade. Já estamos aí na casa dos 18, 19 graus, né? E a máxima é para chegar aos 30 graus aí até na sequência aí, né? Isso, legal. Beleza? Daqui a pouco mais, então, pode esperar que o sol deve aparecer por aí, né? Beleza. Estamos iniciando o programa Alô Fazenda, Show da Manhã, onde você fica sabendo, fica informado dos nossos eventos, das novidades, das coisas que acontecem por aqui. E também ouvindo a boa música do Tony Matias, Dorico Alex, as nossas interpretações, né? E para isso eu peço que você entre aí nas nossas páginas, né? Curta, compartilha e fala da onde que você é, né? Porque é legal, né, a gente saber, porque nós sabemos que ultimamente aumentou muito aí o nosso,
os nossos fãs aí, né? É verdade. Estamos chegando aos 22 mil pessoas inscritas, né? 22 mil pessoas seguidoras aí do Tony Matias e do Dorico Alex. E não são pessoas estranhas, são pessoas, amigos nossos, que mandam as mensagens para nós. Gente que acompanha aí o nosso trabalho. Por isso a gente gostaria que você mandasse de qual cidade, de onde que você está falando aí, né? Vai mandando o seu recado, daqui a pouquinho nós mandamos aquele alô para você. Estamos aqui ao vivo até às 8h25, 8h30, fazendo o melhor para você. E também o mais importante de tudo, que quando chega às 8 horas da manhã, nós fazemos aquela oração da manhã para começar para o seu dia, para o meu dia, para o nosso dia ficar cada vez melhor e mais, com mais ânimo para a gente poder enfrentar aí os nossos trabalhos do dia a dia, né? 7 horas e 16 minutos, 7h16, é dia do livreiro, tem alguma música aí? Do livreiro hoje? É dia do livreiro. Opa! É. Não tem não. Vamos Capa do Vamos começar com música animada. É verdade, né? Será? Capa do Deixa quieto. Vamos começar com música mais animada. Vamos lá então. Pra animar essa manhã aí, ó. Eu sei que já, o verão já foi, mas amanhã o parece de verão ainda, porque tá quente, Tony Matias. 7h17, não perca a hora. Uma brisa leve, renasce o amor no seu coração. Solte seu corpo no vai e vem, nas ondas sonoras da caixa de som. Procure sempre estar numa boa e viva feliz. Manhã de verão. Manhã de verão, manhã de verão. Eu e você vamos viver uma nova emoção. Manhã de verão, manhã de verão. O amor nasce, o amor cresce, o amor floresce em seu coração. Solte seu corpo no vai e vem, nas ondas sonoras da caixa de som. Procure sempre estar numa boa e viva feliz. Manhã de verão, manhã de verão, manhã de verão. Eu e você vamos viver uma nova emoção. Manhã de verão, manhã de verão. O amor nasce, o amor cresce, o amor floresce em seu coração. Ei, paixão. É sexta-feira, meu povo. Eu não te vejo, eu perco a alegria. Meu mundo é triste, a felicidade pra mim não existe. Eu fico perdido no mundo à toa. Mas é só te ver pra fazer mudar o meu modo de vida. Você é o tempero exato à medida que faz o meu mundo ficar numa boa. Paixão, paixão para mim, você é a magia. Faz minha tristeza virar alegria. Faz de um pesadelo um sonho bonito. Ai, paixão, paixão só você pra me fazer sonhar. Me leva no espaço sem sair do lugar. Na hora do amor me perder no infinito. Quando eu não te vejo, eu perco a alegria.
dia meu mundo é triste. A felicidade pra mim não existe. Eu fico perdido no mundo à toa. Mas é só te ver pra fazer mudar o meu modo de vida. Você é o tempero exato à medida que faz o meu mundo ficar numa boa. Ai, paixão, paixão para mim, você é a magia. Faz minha tristeza virar alegria. Faz de um pesadelo um sonho bonito. Ai, paixão, paixão só você pra me fazer sonhar. Me leva ao espaço sem sair do lugar. Na hora do amor me perder no infinito. Ai, paixão, paixão para mim, você é a magia. Faz minha tristeza virar alegria. Faz de um pesadelo um sonho bonito. Ai, paixão, paixão só você pra me fazer sonhar. Me leva no espaço sem sair do lugar. Na hora do amor me perder no infinito. Tony Matias, Dorico Alex com você. Estou num baile da melhor idade. Aqui eu fico bem feliz da vida. É isso mesmo, fico feliz da vida. Porque vai começar o nosso projeto Viva a Maturidade, Gente dos Quatro Cantos. É nesse dia 18 de abril, na Paróquia Santana. Grande show do Tony Matias. É isso aí, confira a programação. Às 10 horas, chegada das caravanas. Às 10h30, Santa Missa. Isso mesmo, venha para Santa Missa às 10h30. Às 11h30, um delicioso almoço por apenas R$30. Mas atenção, reserva antecipada. Às 13 horas, apresentações culturais. E às 13h30, aí sim, o grande baile com o musical Tony Matias. Venha, traga sua família e venha se divertir com a gente. O Encontro Cultural Gente dos Quatro Cantos é o evento para a terceira idade, para a maturidade. E vai ser mais ou menos desse jeito. Puxa a gaita, gaiteiro! Olho nos olhos, sorriso franco, muita alegria, muita amizade. Sinceramente, eu me sinto realizado. Encontro animado da melhor idade. Programa Alô Fazenda, o show da manhã. Vem pra festa. Alô Fazenda, o show da manhã. Não perca a hora agora, 7h24, 7h24. É isso aí, meu povo. Isso aí, minha gente querida, minha gente bonita. Você que tá acordando agora de manhã cedo. Eu já tomei o meu chá aqui, isso, né? Aí. Show. É, tava gostoso, uma barbaridade. Agora, tô tomando mate amargo aqui. É, o mate bom amargo demais. Do Alô Fazenda, né? Vamos compartilhar esse mate aí com você. Isso aí, Tony. Que está aí no sítio, na fazenda, no, na, em casa, na cidade, no apartamento, né? Onde quer que você esteja. Tá tomando esse chimarrão aqui gostoso, né? Chimarrão de erva boa. Chimarrão de erva boa. Vamos lá com o nosso bom dia. Oi! Bom dia! Isso, bom lá, dia, Dani Camargo. Bom dia, nossa coordenadora. Bom dia. A Dani Camargo, bom dia, meus queridos amigos. Uma ótima e abençoada quinta-feira para todos nós. Também um abraço muito especial, um bom dia para Dona Maria. Alô, Dona Maria, né? Bom dia, dia para você aí, né? Ela que está ligadinha com a gente aí. É, a Leonice Silveira também, nosso bom dia, né? Bom dia. A Maria é a Maria Fagundes, que tem várias Marias aí, né? Aham. É, Maria Fagundes. De onde que você é, Maria? Fala aí pra nós de onde que você é, né? Isso aí. A Leonice não falou, mas é lá do Turvo, né? Turvo, São Mateus. Vamos São Mateus. Em São Mateus, dia 23 de maio, né? 23 de maio, Leonice. Nós vamos estar em São Mateus, lá na...
na sociedade. No Clube União Vila Proman. Clube União Vila Proman. Vila, né? Proman, isso aí. Grande encontro da terceira idade lá em São Mateus do Sul, né? São Mateus do Sul. Até tem um recadinho aqui. Tem recadinho? Tem, claro. Coloca pra nós aí então, com o recadinho. Isso aí. Tá longe, mas chega, né? Tá longe, mas chega daqui a pouco, né? Mais ou menos desse jeito aqui, ó. Estou num baile da melhor idade. Aqui eu fico bem feliz da vida. É isso aí, meu povo. Eu fico feliz da vida, porque nesse dia 23 de maio nós vamos estar em São Mateus do Sul. Tony Matias e Dorico Alex. E o nosso projeto Viva a Maturidade, Gente dos Quatro Cantos. É isso aí. Estaremos junto com o grupo da Loreci Pacheco, o grupo Novo Sol. É isso aí, Tony Matias. Então não percam no Clube União Vila Proman, dia 23 de maio. Confira a programação. Às 10 horas, chegada das caravanas. Ao meio-dia, um delicioso almoço. E aí sim, às 1h30 da tarde, o grande baile da terceira idade com Tony Matias. Mas não esqueça, faça a sua reserva de almoço. Entre em contato com a Loreci Pacheco. Ou pode entrar em contato conosco através do telefone, Dorico Alex. 41 99914-0161. É isso aí, vai ser mais ou menos deste jeito. Puxa a gaita, Tony Matias. Nasceu a minha vida, seu perfume me apaixonei. Eu pensei em fazer ela feliz. A felicidade foi ela que não quis. Eu pensei em fazer ela feliz. A felicidade foi ela que não quis. Começou a festa, né? Isso aí. Começou as festas. Tem mais festa aí pra nós. Tem mais. É, nesse domingo agora. Domingo quero agora. Quero convidar vocês, né? Ontem nós estivemos fazendo uma visita. Nós passamos por lá, tava indo pra outro lugar aí. E tava passando ali perto. Falei, vamos chegar lá, ver como é que é. E a gente não conhecia a localidade ali, né? Aonde nós vamos fazer a grande festa. Vamos animar a festa lá. Isso aí, Tony Matias. Na Capoeira Grande, Dorico Alex. Coisa linda, comunidade bonita. Olha. Um lugar excelente, né? Um salão bem arejado, bem bonito. Uma igreja fantástica. Tivemos lá fazendo a nossa devoção lá na igreja. E eu quero convidar todos vocês aqui da Fazenda Rio Grande, pessoal da região aqui de Bandirituba, Araucária, Contenda. Todo mundo para se fazer presente. Pessoal ali da... Aqui do interior aí, né? Isso aí, Tony Matias. Pra São José dos Pinhais. É pertinho. Capoeira Grande. Vai um ônibus lotado daqui, gente. Olha que bacana. Olha só que legal. Vai ter muitas apresentações. E outra coisa que vai ser legal. Aquele delicioso almoço. Muitas brincadeiras. E aquela domingueira, né? A domingueira bem animada aí com Tony Matias e Dorico Alex. Então, todo mundo está convidado para esse domingo. Na Capoeira Grande, Dorico Alex. Beleza, isso aí, né? Tony Matias. Tá aí na tela, né? Então, domingo não percam. É, lá, a igreja do Senhor, né? Louvor a Jesus Misericordioso. Mas tem o nome da santa, que eu vou mostrar aqui depois, que é em polonês, Tony Matias. Pois é, né? Que deixa legal. Eu ver o nome aqui, que eu já tô procurando aqui, que eu filmei lá. Ah, ontem. Tá. Então, acho. Talvez eu vou conseguir ler o nome. Mas é bem bacana, que a placa tá com o nome assim, quer ver, ó? É. Capela Nossa Senhora de Sextokova, isso aí. Sextokova. Né? Daqui a pouco eu vou mostrar o vídeo aí certinho, beleza? Daqui a pouco vamos mostrar o vídeo então, do local, vale a pena. Quando você estiver indo lá para ali pra Capoeira Grande, vai aparecer, vai ter essas placas indicando, né? Isso. É a Capela de Nossa Senhora de Sextokova e Jesus Misericordioso, é na mesma daí, beleza? Legal, então tá aí. Legal, né? O Luiz Inácio Medeiros, bom dia, com alegria. Bom dia. É, para você e sua audiência aqui de Buíque, Pernambuco. Alô, Buíque, Pernambuco. Pernambuco, né? Olha só. Isso aí, P é Pernambuco, né? Isso aí. Então, Buíque, lá o nosso amigo Luiz Inácio Medeiros, nosso ouvinte de muito tempo aí, né? Bom um abraço para você, Luiz, para tua família, para todo o pessoal aí de Buíque, né? Também a Cristina Vanglarek, nosso bom dia para Cristina, que também está...
ligadinha com a gente aí, Cristina, né? Cristina, bom dia. É, a Rosi Raduski, lá de Contenda do Rico Alex, está com a gente. Rosi, bom dia. Bom dia, Rosi Raduski, né? Olha, um abraço para o pessoal que está aí nessa grande audiência, nesta quinta-feira, vocês aí ouvindo o programa. Daqui a pouquinho tem mais recado, mais alô para você. Mas antes nós vamos falar aqui, Dorico Alex, pega aí o recadinho, que nós temos aqui o pessoal da Júlia Presentes, nós temos aqui umas senhoras, umas mulheres, que são as microempreendedoras, né? E elas trabalham aí na confecção de roupas, artesanatos, comércio em geral. E vão promover aí, elas estão promovendo uma feira de outono do Rico Alex. Olha só que bacana. Aonde que vai ser essa feira aí? Aqui na Fazenda Rio Grande, gente. Isso aí, então. É uma feira para você que gosta de feira, né? Vai ter assim essa grande feira de outono. Isso aí, então, nossos amigos e amigas feirantes lá convidam a todos, convida você e sua família para prestigiar a feira que vai acontecer agora no dia 7, domingo, né? Isso. Isso aí. O horário das 13 às 19 horas, então da 1 às 7 da noite. O local é na Chácara Rua das Camélias, número 330, aqui no bairro Eucaliptos, em Fazenda Rio Grande. Então venha você também participar da feira de outono, que vai ter ali na Chácara, na Rua das Camélias, 330, no Eucaliptos. Acho que é a próxima PUC lá, né, Tony Matias? É, sabe? Passa um pouco para frente da PUC ali, logo à direita. À direita tem ali essa Chácara das Camélias, isso, né? Camélias, né? Camélias, isso mesmo. Legal, então é na Rua das Camélias, né, a Chácara, no bairro Eucaliptos, a feira de outono. E o pessoal convida todos vocês para prestigiar, que vai ser nesse domingo, a partir da 1 hora da tarde, vai até às 7 da noite, Tony Matias. Beleza, então tá todo mundo convidado para participar da Feira de Outono, isso na aí, Rua das Camélias, aqui no bairro Eucaliptos. Beleza, todo mundo convidado, né? Olha, aqui tá com a gente também a Rosi Raduski, lá de Contenda. Amélia Raduski, aquela que era mulher de verdade, né? Amélia Raduski, de Contenda, também nosso bom dia para Amélia. Bom dia. Um bom dia para a Roselene, lá de Itaió, também está ligada com a gente. A Dolores Marcos, bom dia, que Deus abençoe o nosso dia. Um abraço para vocês. A Deja, bom dia, adoro Deja o programa. É, que Deus abençoe vocês dois. Amém. Aí, né? Todos nós, né? Obrigado. A Maria Fagundes de Oliveira do Rico Alex. Olha que é bacana, né? Isso aí. Ela manda um alô aí pra nós em Santa Cruz do Timbó, Porto União. Aí que legal, viu, Maria? É isso aí, ó. É legal de saber de onde é que vocês são aí, né? Então a Maria Fagundes de Oliveira, ela mandou aqui agora. É de Santa Cruz do Timbó, Porto União, Porto União, Porto União, né? Porto União, bom dia. É, Porto União, cidade gêmeas lá com União da Vitória, né? Isso é aí. Legal. É, a Niversina Rocha também mandou um bom dia pra nós. Lá da Argentina, não chore por mim, Argentina. Alô, meu amigo Jorge, Remem, da Argentina. É, oi, tá ligado com a gente. Hã? Argentina, beleza. Isso, Argentina aí, né? Buenos dias, Argentina, a Caruewe. É, não, eu acho que é assim. O que você está lendo aí? Eu estou lendo o recado dele. É. Ele mandou assim, ó. O Jorge Rebem, né? Buenos dias, Argentina, a Caruewe. Traduza para mim ali. A Caruewe. Ah, Caio é. Eu não sei o que é. Tem que... Bom dia, tudo bem. Bom acho dia, que é. De Argentina, Caio Lueve. É, não sei. É bom dia, né? É bom dia. Bom dia. É, Caio Lueve, né? Saludos, Jorge Rebem, lá da Argentina, nosso país vizinho aí, né? Isso legal, aí. Legal. A Zenilda Orbica, bom dia. É. Bom dia. Aqui de Nova Esperança. Nova Esperança aí, Itaiópolis, Dorico Alex. Ó, Itaiópolis. Que legal, né? Saudade, um abraço, pessoal de Itaiópolis. Toda a região, todos os poloneses lá, os italianos, tutti bonadiente, os alemães, né? A todos vocês aí, um forte abraço do Tony Matias, Dorico Alex, né? Um abraço para Itaiópolis. A Eva Soares, bom dia para vocês, que Deus abençoe, né? A Cristina Vangladec, eita, São Mateus do Sul, minha terra. Um abraço para toda a minha família que mora lá em São Mateus do Sul, onde nós vamos estar no dia 23 de maio, Dorico Alex. Isso aí. Isso aí. O José da Silva, alô, Zé. Bom dia, senhor José da Silva, né? Bom um dia. Abraço aí do Tony Matias, Dorico Alex, para vocês aí, né? Beleza. Aí.
Vamos lá com música, depois tem mais recado. Gente, ó, é muitos recados aqui. E nós vamos indo devagar, vamos falando, mas fique tranquilo que a gente vai falar o nome de todo mundo aqui, né? As coisas todos do meu rincão. Dona Matias. As coisas do meu rincão chegando pra vocês. Essa é boa, agora. Essa é boa. 7h35. Abandonei a querência, contrariei meu coração, por andar muito cansado da vida. Acostumado com as coisas do meu rincão.
área, aqui é o Tony Matias e Dorico Alex, musical Tony Matias. Olha aí, neste dia 7 de abril estaremos aí na comunidade Capoeira Grande Araucária, animando a grande festa de Jesus Misericordioso. É isso aí, programação às 10h30, Santa Missa, ao meio-dia um delicioso almoço. E haverá também um completo serviço de bar e cozinha, sorteio da rifa e a grande animação com Tony Matias e Dorico Alex. Venha, traga a sua família e participe. E vai ser mais ou menos desse jeito, puxa a gaita, Tony Matias. Daqui a pouco, a música volta no seu ritmo. Apoio Cultural. Completa Calçados, descontos imperdíveis. Não perca a maior promoção de calçados de Fazenda Rio Grande. Calçados, bolsas, chinelos, acessórios em geral. Venha conferir a coleção Completa Calçados, com preços imperdíveis. Faça já o seu cartão Completa Calçados e aproveite as vantagens que só a loja de calçados mais completa da cidade pode oferecer a vocês. Parcelamento em até 6 vezes sem juros e sem entrada. Completa Calçados, agora com 2 lojas. Loja 1, em frente ao antigo terminal, e loja 2, na rua Jacarandá 131, próximo ao Shopping Castelo. Apoio Cultural. Abasteça o seu carro no Auto Posto Didi Limitada. Abastecimento, troca de óleo e tem mais. Conta também com a loja de conveniência e também lanchonete. Lá no Auto Posto Didi Limitada, você também encontra aquele pãozinho francês, fresquinho, fresquinho, feito na hora. Pãozinho de queijo, tudo isso e muito mais. Auto Posto Didi Limitada, Avenida Nossa Senhora Aparecida, no bairro Santa Terezinha. Estamos de volta com o programa Alô, fazendo o show da manhã, não perca a hora, 7 horas e 42 minutos, 7h42. É isso aí, nós continuamos por aqui, mandando aquele recadinho, aquele alô, aquele bom dia. Tony Matias. Pra você que tá na luta aí, né? Fala, isso aí, ó, quem fala. Tá ligado com a gente é o César Andrade, bom dia César, Telhados Andrade, o Clemente lá em Itaió, bom dia, feliz quinta-feira. Bom dia, Clemente. O Adão Oliveira, o Tio Nirceu, bom dia, Deus abençoe você, alô, meus amigos. Alô, Tio Nirceu. Uma ótima quinta-feira pra todos nós, com as bênçãos de Deus. E o Amarildo também tá com a gente aí, diz que tá lá em Urubici, Santa Catarina, Serviço da Saúde de Correia Pinto, e assistindo a gente. Um abraço a todos, Tony Matias. Um abraço para o Amarildo Ruivo aí de Urubici. Aliás, ele tá em Urubici, mas tá em Urubici, tá em viagem, né? Isso aí. Um abraço para o Amarildo aí, para todo o pessoal. É, também o José da Silva, nosso bom dia, o Zé da Silva tem, aí, né? Tem mais um Zé aqui, ó, o José tem. Assis. Só que José aqui, Assis. O pessoal conhece ele como Meira. O Meira. É, isso, bom dia, meus amigos. Que Deus abençoe a todos nós, um ótimo final de semana para vocês, um grande abraço ao amigo Meira, isso aí. O Meira, mais conhecido popularmente como Mãe d'Água. Isso, Meira d'Água aí. Mãe d'Água. É, Mãe d'Água. É, tem mais um José aqui, posso falar? Mais um Zé, vai lá. É, José do Nascimento. Olha, é, da onde que é? O José do Nascimento é um gaúcho velho estemido, é de chapéu. De chapéu de aba larga. Olha, mora só em Cerro Largo, Rio Grande do Sul. Que barbaridade. Que barbaridade. Bom dia, cheirosada. Mas que barbaridade, tchê. Tu tá ouvindo o programa Alô Fazenda, o show da manhã, com esses dois cuera, Tony Matias e Dorico Alex. Te convido a ouvir também, tchê. Se não, te mando a lacria e tenho dito. Esse é o José do Nascimento aí, lá do Cerro Largo, Rio Grande do Sul. Um abraço ao pessoal Rio Grandense aí, bom né? Bom dia, bom dia. Estropeiro aí, o pessoal lá do Rio Grande, né? Do Sul. Tem mais um José aqui, deixa eu ver aqui. Ah, não, agora é o Gelson. Aham. Gelson Kuroski, bom dia do Gelson Kuroski de Curitiba, que tá ligado com a gente ali. Alô, Curitiba, alô, cidade Curitiba, maravilhosa, né? Isso aí. O Roberto dos Santos. O Roberto é da Grande Plumenau, né? Grande Plumenau. Grande Plumenau. Você teve lá agora esses dias, né? Foi quinta-feira passada. Como é que tá, né? Plumenau lá? Tá bonito lá? Bonito, cara. Bonito. É? Plumenau, olha, vamos falar a verdade aí. Plumenau é uma cidade bacana, bonita, né? Bem estruturada, Tony Matias. Cheguei lá, claro que eu fui no centro, lá, né? Perto da Vila Germânica ali, por ali, né?
Sim, mas sim. Já saí da 470, peguei uma pista dupla, assim, sabe? Corta a cidade. Não, tá bonito lá, cara. Ah, o acesso pra cidade agora? O acesso lá pra cidade, show de bola ali, cara. Legal, né? Um bacana. E a 470 estão arrumando ali, também tá meio dando uns transtornos, mas vai ficar bom ali, Tony Matias. Vai ficar bom, né? Show de bola, vai ficar bom. Então, alô, Blumenau, bom dia, Brasil. Bom dia, Brasil, né? É, a Jurema Simões, bom dia, uma abençoada quinta-feira para todos nós aí. Um abraço muito especial ao meu amigo Antônio Ponce. Alô, seu Antônio Ponce, alô, bom dia. Um abraço para o seu Antônio e para a dona Josefa, esse casal maravilhoso que está ouvindo o programa. Bom dia, aí, né? Bom dia. Beleza? O Jorge Rebem, o que ele quis falar antes ali, eu acho que ele quis falar o seguinte, ele mandou outro recado para nós aqui. Tá, vamos ver. Ele falou assim, né? É muita chuva aqui. É o significado lá da palavra, sabe? Ah, certo? Tá. É, river. É... Beleza, muita chuva, você já viu isso lá. Aí, isso aí. É, aqui é river, né? Aqui muita chuva. Tipo que ele faz a voz. Ah, muita chuva, beleza. O quê? Mas é o sotaque lá. Né? Você não sabe falar em argentino? Olha, tava lá em Canas Vieiras, bastante argentino, mas não consegui, cara, pegar o sotaque por hora, né? Sim, sim. Aqui em Canas Vieiras, ali onde mora a Alessandra, né? Vai bastante argentino passear lá. E você convive com eles lá, porque é bastante, né, que vão pra lá. Isso. Mas é difícil entender, cara. É difícil, né? Não é fácil o espanhol, não. É, mas é a chuva aqui. É, realmente, chuva. Ele mandou aqui pra nós agora. Só a Inger Vesfel, é a nossa prima lá de Timbó. Bom dia, Inger. É a esposa do Ita, né? Isso, alô, Ita, bom dia. Isso, um abraço pra Inger, pro Ita, né? Aham. Ela mandou assim, ó, bom dia, primos, uma ótima e abençoada quinta-feira pra todos nós. Bom dia. E gostaria de agradecer pelas orações. Lembra do que o filho dela sofreu um acidente, né? Acidente de moto, né? Acidente de moto, mas graças a Deus já está se recuperando, né? Ei, beleza. Então ela agradece pelas orações aí, o filho Jackson Winger, né? Que está se recuperando muito bem, graças a Deus, né? Graças ao nosso bom Deus, né? E ela quer mandar um abraço aí para todo o pessoal, pro esposo Ita. E um grande abraço para todos nós aí, né? Beleza, então, obrigado. Obrigado aí a Ingar Vesfal, né? Estou aí, Tony Matias. O Alceu de Mello Coelho, meu amigo Alceu, né? Um abraço, aí, o Alceu. Um bom dia, gurizada, Litoral Eventos, aqui na Sintonia. Zate. Bom dia. É, Litoral Eventos é um novo grupo aí que eu estou nesse grupo ali. Uhum. É, Litoral Eventos divulga, né? Todos os eventos que você tiver aí, olha que só legal, mandar para Litoral Eventos. E o Alceu de Mello Coelho está nesse grupo aí também. É, eles que são do Litoral Eventos estão na sintonia com a gente. É, então um abraço muito especial para o Alceu, né? O Toninho Staldi, lá de Sertaneja. Alô, Sertaneja, bom dia. Não, Sertaneja não, de Ipiranga. Ipiranga também. Não sei porque eu falo Sertaneja. Pois é, Ipiranga. O Toninho é de Ipiranga, nosso amigo, amigão aí, Toninho, né? Bom dia, um abraço, vem, sabe de onde, Dorico? Ah. É de uma, duas, três ou quatro barras? Quatro barras? Quatro barras, a Paola da Silva. Bom dia, quatro barras. Quatro barras, para quem não sabe, é a saída que vai para São Paulo, né? Isso. Fazenda Rio Grande é a chegada. Você chega aqui na Fazenda Rio Grande, tá assim, ó. Bem-vindo à Fazenda Rio Grande, Curitiba. E lá, lá em Quatro Barras, você passa, é a última cidade que tem da região. Daí fala assim, boa viagem, né? Você vai para São Paulo, né? Show de bola. Então, isso aí, legal. Bom dia lá, né, para os amigos e amigas da melhor idade, que lá em Quatro Barras a gente tem bastante amigos lá, né, Tony Matias? Isso, Tony. Tocamos vários bailes lá na igreja, matriz lá, na época do prefeito. Tolardo. Isso aí, Tolardo. A gente vai lembrar. Isso aí, legal. Isso. Então, bom dia lá para todos os amigos e amigas da melhor idade. Vamos lá com música? Olha, oi. Vamos com música, só que tem um recadinho que... antes da música ainda. Tá, beijo. O nosso amigo Altair do Rico Alex. Altair da ALM Turismo, né? Isso. Bom dia, amigo Tony Matias e Tony Rico Alex. Confirmado aquele atendimento especial ao grupo de apoio aí dos quatro cantos, né? Eles vão estar ali na festa ali, Altair. Na Capoeira Grande, né? Vai levar o grupo lá, né? Isso, vai levar o grupo domingo aí pela ALM Turismo. Um abraço a vocês, Altair. Você, pra ir na Capoeira Grande, o Altair conhece melhor do que eu, né? Porque ele conhece toda a região aqui, né? É verdade. Mas olha, ontem nós estivemos lá na Capoeira Grande. Coisa linda, maravilhosa, rapaz. Você sai aqui da Fazenda Grande, passa ali o Rio Maurício. Viu, Altair? Passou o Rio Maurício, você não precisa nem ligar os faróis do ônibus.
Eu quero parabenizar aí o prefeito de Araucária, né? O Issan. O prefeito de Araucária. Ele deixou o interior aqui de Araucária, rapaz, que olha. É verdade. Maravilhoso, tudo com lâmpada de LED, aquele asfalto bem feito, né? Com sistema de escoamento de água, sinalizações. O interior aqui de Araucária tá de parabéns aí, bonito, né? Bonito o interior mesmo, Tony Matias. Então. Só que daí lá na frente, Altair, você vai aqui, ó, pelo asfaltinho aqui, eu digo asfaltinho, mas é um asfalto de primeira. E você vai, daí lá na frente, você vai ver uma plaquinha que tá isso escrito aí. Comunidade Paróquia, como é que é? É Nossa Senhora de... Deixa eu achar de novo. Acho lá. Daí você pega um pouquinho ali, dá uns 4 quilômetros ali de uma estradinha de chão, porém, muito boa a estrada. Muito boa, não tem buraco nenhum, né? Bem, tudo cascalhadinha, tudo certinho. E aí você chega ali na Capoeira Grande, onde vai ter a grande festa domingo. Vamos estar junto com a ALM Turismo. E você que quer fazer a sua viagem, né? Você que vai para Aparecida do Norte, Madre Paulina, pro litoral, para onde quer que você queira viajar, Sextocova. Não esqueça. Como é que é? Sextocova. Nossa Sextocova. Senhora, Sextocova. Sextocova. É isso aí. Sextocova. Isso. Então, como eu estava falando, você pode ir pela ALM Turismo, é daqui da Fazenda Rio Grande, é uma empresa daqui da nossa cidade. E o Altair, eu conheço ele desde o tempo que ele era chofer de táxi do Nicolex. Olha só. Desde o tempo que ele era chofer de táxi. Hoje ele é empresário no ramo do transporte coletivo aí, né? Um abraço, Altair, grande amigo do Tony Matias e do Rico Alex aí, né? Olha. Vamos lá com a música, e essa música é em homenagem ao pessoal da Capoeira Grande. Alô, Irineu! Alô, Irineu e toda a sua família, é pra vocês que nós cantamos essa música aí. Eu fui colocar ali a imagem, mas saiu por baixo. Calma aí. Aqui, ó, agora vai dar certo, né, colocar a imagem. Ah, a imagem lá da igreja? Da igreja ali, claro. Atenção, quem assiste o programa Alô Fazendo Show da Manhã, fica bem informado. Então, domingo agora, se você quiser ir na festa, domingo, né? Você pode ir lá na festa, é bem pertinho daqui, daqui lá dá uns 13 quilômetros mais ou menos, nem isso, né? É bem pertinho. Ali a igreja, uma igreja nova que eles fizeram, foi inaugurado ano passado a igreja, né? E aí tem um salão lá, um pavilhão bem bacana, aberto, bonito, não paga nada na tarde dançante, né? E só vai, só o almoço, você vai pro almoço aí, né? Isso aí. Beleza, então tá aí, ó, já tá a imagem do lado ali, da igreja, né? Você pegou o salão lá também? Eu peguei, mas depois eu vou colocar aí. Ah, tá, depois você coloca, né? Primeiro ali, ó, daí a gente... Viu? E tem uma música polonesa aí pra nós fazer, tem, ou não? Tem, vamos... Se não tiver, eu pego a gaita ali. Você que sabe, mas tem aqui, tem a... Você tem aí? Tenho. Então... Deixa eu arrumar aqui a nossa imagem nova aqui, né? Isso, então bota a nossa imagem aí e vamos tocar uma música polonesa, de estilo polonês, que é a música animada aí, que vai pro pessoal aí da Capoeira Grande, onde nós vamos estar domingo, animando aquele grande baile, né? Que beleza, beleza, beleza. Vamos lá, então, com a música polonesa e daqui a pouco a gente volta aí com mais recadinho, mandando um alôzinho pro pessoal que tá aí já, né, mandando um alô pra gente, beleza? 7h53. 7h53. Seria um tiarazonteado. Um abraço a todo o pessoal polonês. Ia muzicante de Constantele, ia muzicante de Constantele, ia anube, mi ordina, na clanece, zutti iara, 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 Viva a maturidade em São Mateus do Sul, com Tony Matias, e é mais ou menos assim. Olha só que gente linda. São Mateus do Sul, agora dia 23 de maio, Tony Matias. É isso aí. Constantelante, minha musicante, Constantelante, minha amiga, me amiga, na harmonia, na harmonia. Zumpiara, zumpiara.
piaras, um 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 musicante constante lente, Jan musicante constante lente, Jan home clan, mi angela, Max a so yeah, Max a so yeah. Tutti a raso, te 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 a raso, faz barulho! A musicante constante lante, minha musicante constante lante, minha amuclé, me angra, na clarinete, na clarinete. Eu te aras, um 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 te aras, e arazum, te arazum, te arazum. É isso aí, pessoal, olha só que legal, né? Estamos passando de passagem aqui, vindo de Contenda, indo para Fazendeiro Grande, e resolvemos passar aqui na Capoeira Grande, aonde nós vamos... Isso aí, beleza, então tá dado o recado aí, neste domingo agora, então a festa de Capoeira Grande, tá todo mundo convidado ali na capela Nossa Senhora Sestocova, isso aí, ó, de Jesus. Isso aí, legal, legal, né? Legal, bacana, legal, legal, legal. Olha, a Geni Matias também está ligada com a gente lá em, no interior de Bituruna, do Ricolex. Opa, alô, Bituruna, isso. Alô, terra do Bituruna. Vinho. O Gilson da Leblon também está ligado com a gente. Gilson da Leblon, um abraço bom aí pro Gilson. Um abraço para a dona Josefa também, que está ligadinha com a gente aí, pessoal que está todo mundo ligado. Oi. Bem rapidinho, a Loureci Pacheco também está com a gente, bom dia. Bom dia, Loureci, bom dia. Dia 23 de maio, né? Mandou um recadinho que dia 23 de maio é lá em São Mateus do Sul, né? Isso. Com a Loureci Pacheco lá, tamo junto lá. Então dia 23 de maio no Clube União Vila Proman, lá em São Mateus do Sul. É isso aí, dia 23 de maio, então estaremos junto com a Loureci. A Loureci, quero parabenizar ela pelo trabalho que ela faz lá em São Mateus do Sul. Também tem o seu programa de rádio lá na rádio local, lá de São Mateus do Sul, pelo YouTube, né? E a Loureci, ela tem o grupo dela que viaja para vários lugares, né? É verdade. É uma mulher batalhadora aí e graças a Deus deu certo. E esse ano nós vamos para São Mateus do Sul junto com a Loureci, junto com o grupo.
né, da Loreci, onde nós vamos fazer aquela festa Viva a Maturidade, gente dos quatro cantos, lá em São Mateus, né? Dorico Alex, oi. Pontualmente 8 horas, e nós vamos dar início aqui à nossa oração da manhã, e daí logo em seguida a gente continua com o programa, e inclusive vamos mandar os outros recados, que tem vários recados aqui ainda que não deu tempo de falar, tem pedido, né? De música também, pediram castração a Pialo, meu amigo César. Beleza. Depois da oração, beleza? Isso aí. Então, orar costuma fazer bem. Orar costuma fazer bem. Orar costuma fazer bem. O coração de quem se entrega à oração tem mil histórias pra contar. Orar costuma fazer bem. O coração de quem conversa com o céu tem tanta coisa pra dizer. Quando alguém se ajoelha, invocando a grande luz, quando o povo olha pro alto, onde crê que está Jesus, uma força diferente, e é do céu que a força vem. Toma conta dessa gente, o infinito ela contém. Não importa se não vem como esperava, orar costuma fazer bem. Orar costuma fazer bem. Orar costuma fazer bem. Orar costuma fazer bem. O coração de quem se entrega à oração tem mil histórias pra contar. Orar costuma fazer bem. O coração de quem conversa com o céu tem tanta coisa pra dizer. Hoje é dia 4 de abril e eu te convido pra juntos nós fazemos aqui a nossa oração da manhã. Damos graças ao Senhor nosso Deus, louvado seja o Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Que a paz do Senhor Jesus esteja convosco e Ele está no meio de nós. Em nome da divina presença de Jesus Cristo em nossos corações, peçamos aos anjos da harmonia familiar para atuar aqui e agora, nesse momento tão especial, né? Estamos iniciando aqui, quinta-feira, hoje dia 4, e nós queremos agradecer a Deus por mais um dia, né? Agradecer a Deus por poder acordar, por poder apreciar a natureza, por poder estar aqui juntos, né? Reunidos e juntos glorificar, orar e louvar o nosso Senhor Jesus Cristo. A nossa proteção está no nome do Senhor que fez o céu e a terra. Que o Senhor Jesus Cristo esteja contigo, meu irmão, minha irmã, para te proteger, esteja na tua frente para te conduzir, atrás de ti para te guardar. Que o Senhor Jesus olhe por ti, te conserve, te abençoe, hoje e sempre. Lembrando que guiado pelo Espírito Santo, louvando e orando, nós encontramos o verdadeiro caminho que nos leva até Deus. Senhor Jesus, no início deste dia, venho pedir-te saúde, força, paz, sabedoria. Vamos olhar o mundo de hoje com os olhos cheios de amor, ser paciente, compreensivo, manso e prudente. Reveste-me de tua beleza, que no decurso do dia de hoje eu te revele a todos. Senhor Deus, nosso Pai, nós cremos em vós, nós esperamos em vós, nós vos amamos e nós vos agradecemos aqui nesse programa todos os dias. Nós vos damos graça por estarmos com vida. Nós vos oferecemos o dia de hoje com todas as nossas alegrias, sofrimento, com todos os nossos trabalhos e divertimentos. Guardai-nos do pecado e fazei de nós um instrumento de vossa paz e de vosso amor. Ajudai-nos a observar sempre os vossos mandamentos. Que o Deus da esperança, da alegria e da salvação e da paz olhe por todos nós, pela ação do Espírito Santo, que o Senhor esteja contigo, comigo, onde quer que nós estejamos.
Bendito seja Deus que nos une neste amor que é o amor de Cristo. Nós vamos agora fazer a nossa oração do Pai Nosso. Vamos orar por todos os doentes, os aflitos, as pessoas que estão hospitalizadas, as pessoas que estão em recuperação, para aquelas pessoas que estão no hospital, para as pessoas que estão passando por um momento difícil, pelas famílias em crise. Vamos orar também pela paz no mundo. Quantas pessoas sofrendo, morrendo, né? E nós vamos orar que Deus, que o Senhor Jesus dê força para poder suportar tantas aflições. Vamos orar também por aqueles que partiram desta vida e nos deixaram na esperança da salvação. Por isso, meu irmão, minha irmã, eu te convido para juntos nós orarmos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nós tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Senhor meu Deus, quando eu maravilhado fico a pensar nas obras de tuas mãos, no céu azul de estrelas pontilhados, o teu poder mostrando a criação. Então minha alma canta-te, Senhor. Quão grande és tu, quão grande és tu. Então minha alma canta-te, Senhor. Quão grande és tu, quão grande és tu. Quando alagar nas matas e florestas, o passarinho alegre eu só cantar. Cruzando montes, vales e florestas, o teu poder mostrando a criação. Então minha alma canta-te, Senhor. Quão grande és tu, quão grande és tu. Então minha alma canta-te, Senhor. Quão grande és tu, quão grande és tu. O teu amor tão grande, teu filho dando ao mundo pra salvar, na cruz vertendo o teu precioso sangue, minha alma pode assim purificar. Então minha alma canta-te, Senhor. Quão grande és tu, quão grande és tu. Então minha alma canta-te, Senhor. Quão grande és tu, quão grande és tu.
Jesus vier em glória ao lar celeste, então me transportar, te adorarei prostrado e para sempre. Quão grande és tu, meu Deus, hei de cantar. Então minha alma canta-te, Senhor. Quão grande és tu, quão grande és tu. Então minha alma canta-te, Senhor. Quão grande és tu. As bênçãos de Deus Pai Todo-Poderoso desce sobre todos vós e permaneça para sempre. Amém! Bacana, legal, né? Não perca a hora agora, 8 horas e 11 minutos. Isso. 8 e 11. A Inga Vespa, Torejo com a gente, amém, Jesus, o Roberto dos Santos. Oramos daqui de Blumenau, né? Amém, isso amém, aí, amém, Jesus. Amém, né? A Roslinda Silva Neto também orou junto com a gente. Obrigada, Senhor, por mais um dia. Amém. A Tomásia Fátima. Amém. Um abraço aí, né, para nossa colega Tomásia Fátima, né? Da onde que você é, Tomásia? Manda aí para nós aí, né? De que cidade que você está acompanhando o nosso programa. A Silene amém. Pereira, bom dia. Amém, Jesus. Graças a Deus, né? Quem mais aqui? Olá, Matias. Oi. Sueli Thelma. É um bom dia, mande um bom dia para a Sueli Thelma de Palmitos, Agudos do Sul. Alô, Palmitos aí. Opa, pessoal de Palmitos, né? Lá tem um salão bonito lá em Palmitos. Tem, gente, comunidade bonita lá, né? Tinha que mandar lá uma hora um cartaz do Tony Matias. Mas aí, gente, nós tocamos festa de igreja, claro, aí, né? Lá no Palmitos é legal nós fazer uma festa lá. É bacana. Seu Zé Menegusso, bom dia do Tony Matias, bom dia do Rico Alex. Um grande abraço para todos os ouvintes de vocês aí, o seu Zé Menegusso, ele aqui é ali de Campo Magro, tchê. Tá aí, é isso aí, com a gente, um abraço, também, né? A Rosi Raduz, que orou junto com a gente isso também, aí, né? Bacana, tudo batido. Tem mais que orou junto com a gente aqui, deixa eu ver. Eu tenho bastante aqui para falar, veja isso. Aí, eu aí que eu vejo os meus aqui. Então tá bom. Posso falar aqui ou não? Pode falar. Tá bom, o Zeca, bom dia, vamos que vamos, alô Zeca, velho. Também o Marco, velho, orou com a gente, amém, Jesus. Jurema Carmo Costa, amém. César Andrade, amém, Jesus Cristo. É, a dona Florinda Castorinho de Oliveira, bom dia família, amém. A Jurema Carmo Costa, bom dia Tony Matias, Rico Alex, uma abençoada quinta-feira para todos os nossos família e amigos. O César mandou que queria o Castração Apialo, vou tocar agora na sequência, né? A Lúcia Pienta, Campo Magro também, ó. Bom dia Tony Matias, Dorico Alex, tô aqui em Campo Magro curtindo vocês, a Lúcia Pienta. Seu Ismael de Oliveira, bom dia, Tony Matias, Dorico Alex. Acabou a quaresma, agora bora dançar, né? Isso aí. Bora dançar, né? Show de bola. Beleza, também. Opa, deixei pra cima aqui, ó. A Roselene da Silva Neto, lá em Itaió. Bom dia, amigos. Bom dia, Roselene. Né, um bom dia vai também pro Julinho Borges. Bom dia, uma ótima quinta-feira a todos nós. E o seu Antônio Ponce aí, bom dia, meus amigos. Também tá aí ligado com a gente, Tony Matias. E o seu Wilder e Dona Cleia, bom dia, uma ótima quinta-feira para todos nós. Beleza, Dorico Alex. Olha, a Dulce Machado também é o nosso bom dia. Bom dia, né? Dulce. Um bom dia para Dulce Machado. Um bom dia também para Flor de Maio, lá de Jaraguá do Sul, Dorico Alex. Tá ligado com a gente, né? Jaraguá tá bonito também. Tá, né? Jaraguá. Verdade, né? Então, um abraço lá para Flor de Maio e para todo o pessoal, toda a família aí da Olívia, aí, né? Um abraço para todos vocês aí também. A Laura Barreto, amém, ao nosso Deus. A Paulina de Souza Ramos também orou junto com a gente. E a Geni Matias, minha xará aí, né? Orou junto com a gente também. A Geni Matias é lá de Palmas, do Rico Alex, né? Tá ligadinha com a gente aí, um abraço aí. Palmas do Tocantins ou Palmas do Paraná aqui, Dori Matias? Pois é. No Teus Catavento. Veja aqui, aí. Não diz de onde que é, né? Palmas da onde aí, Geni? Palmas Paraná ou Palmas Tocantins, né? Show. Manda pra nós aí. A Cristina Vanglarek também, a Dolores Marcos. Bom dia, Cristina. Todo mundo tá aí acompanhando o nosso programa, junto com a gente aí. Um abraço e o carinho do Tony Matias, né? A Flor de Maio mandou um bom dia. Hoje quero ouvir a música da igrejinha, Drico. Por favor. Um abraço pra todos vocês. Quem aí. Quem? A Flor de Maio.
Ela quer ouvir a música da igrejinha. Ah, tá na invernada. Sou um gaudério nascido em Correia Pinto. Com muito orgulho pra vocês eu vou falar. Pra gurizada que tão pouco me conhece, mas com certeza os mais velhos vão lembrar. Eu me criei no sítio das invernadas, lugar aonde vamos juntos recordar. Tinha uma igrejinha feita em cima da pedra e uma escolinha para poder estudar. Olha, Flor de Maio, a nossa família, e você sabe disso, a tua família também, né? Era lá dessa localidade, né? E nós tínhamos o professor Braz, Durico. Professor Braz. Sabe o que é que ele fazia? O falecido Braz. Ele era muito legal. É. Ele é um educador 100%, nós queríamos muito bem ele. Era sensacional. Mas ele não dava moleza pra quem bagunçava na sala. Ah, entendi. Era difícil ter bagunça na sala, mas quando talvez tinha. Ele era meio rígido. Alguns que não prestavam muita atenção. Sim. Queria fazer umas gracinhas, jogar papelzinho, né? É, fazer bagunça. Sabe, né? Simplesmente ele pegava, quando dava aquelas festas de igreja, tinha aquelas. As bebidas eram tudo de garrafa, não era nada de. Uhum. Nada de latinha, né? Nem tinha latinha naquela época, né? Ele pegava simplesmente a tampinha da garrafa, né? Uhum. E colocava no chão e mandava nós ajoelhar em cima. Que delícia, cara. Era muito bom, né? Que saudade daqueles tempos. Ai, ai, ai. Só que tinha um detalhe. Só para as meninas que era ruim, né? Porque as meninas não faziam isso. Mas para espiar. São tantas emoções, mas bicho. Mas dava dó dele. Não sentia nada, dor nenhuma. Não. Não. Não sentia dor. Não. Sabe por quê que não? Porque nós jogava bulica. Nós jogava. Jogava quilica, bulica, né? E daí nós jogava bulica e daí nós costumava se ajoelhar no chão pra jogar. Já tinha um cascão no joelho. Nós era pequeno, se ajoelhava no chão pra jogar a bulica aqui, ó. Tchac, tchac, né? Eu era bom na bulica, né? E nós é uma grande mentira. Tanto que a gente se ajoelhava no chão, então o joelho ficava grosso. Nós brincava quando chovia. Quando chovia aquela chuva assim na estrada de chão. Uhum. Nós ia brincar de liso, de resbalar no liso, sabe? Uhum. Então, olha só que perigo, cara. Nós saltava sentado com roupa e tudo assim, ó, naquele liso, e se mandava assim, rapaz. Daqui a pouco nós fazíamos o seguinte, uns iam de joelho, nós ia de joelho assim, sabe? Ia se resbalando até lá embaixo. Quando passava a chuva, aquela chuva de verão. São tantas emoções, bicho. Dois, três ficavam lá em cima jogando. Jogando barro, jogando água num balde. Uhum. Jogava água ali e nós dele. Então o nosso joelho ele já era grosso. Aí eu fazia do braço, colocava aquelas tampinhas de garrafa, chegava a amassar a tampinha ali, mas não machucava. Esse é o tempo da igrejinha lá, da escolinha, né? E vamos tocar música para o Lírio lá então? É primeiro que essa são a piala e depois recordando as invernadas. Então tá bom. Duas músicas pra vocês aí, né? Palmas para nada ali, que ela falou aqui, a Geni Matias. Lá nos Cantavento. Isso, aí. E vai pra Paulina de Souza Ramos também, que está acompanhando o programa nosso aí também, né? Duas músicas especial pra vocês, né? Isso aí, essa são a piala e já no rabo dela aí o recordando as invernadas. Recordando as invernadas, né? E a Paulina de Blumenau, Santa Catarina. Levantando poeira, sinuevo bem, batendo sincero sobre o pastoreio. Refogo mestiço, vem golpeando a laço, se encha meu picaço atirando no freio. Tirei o meu mate bem de madrugada, comecei a lida no clareado dia. Um fundão de campo a gritar com a boiada, pra vir pra mangueira numa manhã fria. Brasil, arisco e ligeiro, atiro com cheiro no meu cusco amigo, garoteando a tropa no berro e no coice, arrojado e valente a campeirar comigo. Quem tem fé no braço armado a pacho cheira, preto lua escasso e tirador, já cai a carca no centro da mangueira, pronto pra peixeira o meu castrador. Chorona e coar no espaço. Depois ensinei uma égua na zona. Fui pra mangueira da tiro de laço. Levantei o braço e mandei o trançado. Já veio o cebu que já tomou berrando. Em pouco segundo levantou o castrado. Rebatendo o chifre saiu trocando. A cachaça na grupa reluz a memória. Vai
ficar na história o que eu fiz aqui. Deixa o patrão, faça pra mim agora um verso pra estância Itacurumi. Ele mão em mão a canha vai e vem. Os barcos da cinza só bateram tesão. Castração até a lua igual não tem. Esse é o ritual aqui do meu encanto. A chorona igual no espaço. Depois ensinei uma égua arrasou. Eu fui pra mangueira dar tiro de laço. Levantei o braço e mandei o trançado. E alei o zebu que já tomou debrando. Em pouco segundo levantou o castrado. Rebatendo o chifre saiu tropicando. A cachaça na guampa reluz a memória. Vai ficar na história o que eu fiz aqui. Me disse o patrão, faça pra mim agora um verso pra estância Itacurubi. Se ele mão em mão a canha vai e vem. Os bagunços assim já só bateram de sangue. Castração a piar outra igual não tem. Esse é o ritual aqui do meu brincando. Música da igrejinha. E a Laura Barreto, ela falou que no interior de São Paulo tem uma cidade, Pedra Bela, tem uma igrejinha em cima da pedra. Olha que legal, né? É, então um abraço pra Laura Barreto. Vamos lá, a música da igrejinha pra vocês aí, recordando as invernadas. Sou um gaudério nascido em Correia Pinto. Com muito orgulho pra vocês eu vou falar. Uma gurizada que tão pouco me conhece, mas com certeza os mais velhos vão lembrar. Eu me criei no sítio das invernadas, lugar aonde vamos juntos recordar. Tinha uma igrejinha feita em cima da pedra e uma escolinha para poder estudar. Tinha uma igrejinha feita em cima da pedra, uma escolinha para poder estudar. É, moça, que saudade nós fazia 4 quilômetros a pé para chegar até essa escolinha para poder estudar. E o professor era o diácono Brás. Quando ele faltava, nós tínhamos a professora, a polaca, que dava aula pra nós lá, né? Também recordo do salão de pau a pique, aonde o povo se reunia em diversão. Uma serraria movida à roda d'água, com toda a força da água do ribeirão. Muita gente trabalhou na serraria, serrando tábua e empurrando vagão. Tinha também empilhadores de tábua e motorista puxando com os caminhões. Tinha também empilhadores de tábua e motorista puxando com os caminhões. Eu lembro daquele tempo, né? Serrava a tábua e vinha pra cima de um vagonete. Vagonete de roda de ferro. Ia pra aqueles trilhos e levava as tábuas. Fazia o empilhamento pra não empenar, né? E depois de seco, carregava nos caminhões e levava pra Batistela na época. E da Batistela ia lá pra Brasília pra fazer caixaria pra construção de Brasília. Indígenas invernadas, de uma forma ou de outra, contribuiu aí para a construção de Brasília.
E lá morava um povo trabalhador, nas lavouras cultivava a plantação. E lá no pasto tinha uma criação de gado, vaca leiteira e uns cavalos muito bons. Fim de semana tinha domingo de festa, aonde o povo se reunia em devoção. E as badaladas do sino da igrejinha anunciava a missa e a procissão. E as badaladas do sino da igrejinha anunciava a missa e a procissão. É, todo domingo tinha missa. E a igrejinha não tinha sino bem no começo, depois como foi comprar no sino. Tinha uma cruz e uma roda pendurada na... E o diácono Brás pegava e batia com aquele ferro na roda da cruz, mas dava um som nítido de sino. Tinha o primeiro, o segundo e o terceiro sinal começava a missa. As procissão, Corpus Christi. Depois da procissão nós ficava brincando de carrinho em cima daquelas... os tapetes, né? Final da missa começava a festança, bar e cozinha funcionando no salão. E a churrascada no brasido do Moquém, essa parte é melhor, estava assando e ficando muito bom. Meu velho pai reunia a família, todos sentados e agachados pelo chão. Lá vinha ele trazendo um espeto de pau com um churrasco para a nossa refeição. Lá vinha ele trazendo um espeto de pau com um churrasco para a nossa refeição. De manhã cedo já ia lá, assando aquele moquinho super grande. Já escolhia o churrasco, colocava um papelzinho na ponta do espeto, no cabo do espeto, né? E aí o meio-dia lá e achava e trazia para nós, todo mundo sentado. Minha mãe colocava ali um forro na grama e nós sentava e ficava ali churrasqueando no mar, tomando aquele refrigerante de groselha. Logo em seguida já se ouvia um tinido de uma acordeona, um pandeiro e um violão. E o arrastapé já estava começando. A tarde inteira era uma grande animação. De tudo isso só me restou a saudade daqueles tempos que jamais irão voltar. Adeus amigos, parentes e familiares, fiz esta música para todos recordar. Adeus amigos, parentes e familiares, fiz esta música para todos recordar. E assim nós vamos recordando esses velhos tempos que passou e não volta nunca mais. Ficou só na saudade, né? É. Olha, a Flor de Maio, Dorico. É. A Flor de Maio, diz que não tem como não se emocionar ouvindo, né? É... E a, diz que, a Flor de Maio, ela não lembra muito bem, porque ela era muito pequenininha. Mas o pai dela, a mãe dela, eles trabalharam nessa serraria, né? E eles sempre falavam para ela... aí dessa época tão boa que era lá no sítio das Invernadas, né? Que legal. E o pai dela trabalhou muito tempo na serraria, né? A Mari Angelita também gostou da moda, eita, moda boa. A Laura Barreto, ela que falou que no interior lá de São Paulo tem uma cidade chamada Pedra Bela. E tem uma igrejinha em cima da pedra. Que legal, né? Que beleza. É, legal. É, essa igrejinha lá em cima da pedra, é, realmente era uma pedra que... Eu não sei como que eles conseguiram planar aquela pedra. Uhum. Ficou. Eu tava medindo lá, dava mais ou menos uns 7 por 9 o tamanho. Era uma pedra, tipo uma pedra de areia, né? Isso. Então eles fizeram certinho na época, tudo na base lá da manual, né? E aí construíram a igrejinha de madeira em cima dessa pedra, né? Olha só que legal. O Roberto dos Santos, essa música recorda
Eles que recordou aí, recordando as invernadas, se identifica aí com a roça onde ele trabalhou há 23 anos. Olha. Tinha, que lá tinha uma igrejinha, escolinha, e ficava de frente para o rio. Olha, no bairro Alto Pariquera Sul, Dorico. Ó, Pariquera, né? No Sul. Rio, lá no bairro Alto Pariquera Sul. Ah, tá, o bairro que é Alto Pariquera, né? Isso, isso aí. Alto Pariquera Sul, né? Então todo mundo aí gostou da música. O Zeca, adorei o programa de vocês. É, Tony Matias, meu parente, a Geni Matias. Meu Geni Matias, o meu nome, a minha marca mesmo é Tony Matias, né? Isso. E o Matias é de nome, não é... É o nome mesmo, é. Não, não é da família Matias. Não é sobrenome, né? É, mas de qualquer forma eu quero mandar um beijo, um abraço pra você e dizer que nós somos todos irmãos, né? Todos parentes aí, um abraço pra família Matias e pra aqueles também que tem o nome de Matias aí, né? Que beleza. Deus abençoe a todos vocês. O Crebinho tá com a gente, bom dia, Tigrada. O Zeca falou que deu uma dor no coração também, que já fez muito isso, que falou na música ali. É isso. Só aí, deixa eu ver quem mais tá com a gente. Ó, não esqueci da lenha, Zeca. Eu vou buscar a lenha. Pode me aguardar aí, essa semana tá meio apurado. Alorici Mas Pacheco. Eu vou te ligar antes. Alorici Pacheco mandou o nome do grupo Novo Sol, né? São Mateus Novo Sul. Sol, grupo Novo Sol, Alorici um Pacheco, é isso mesmo. É isso aí, o Zeca falou que eles eram em 11 lá na família deles no sítio. É bastante gente. Carlos Alberto Camargo, bom dia. Ele que é de Joinville. Aí ligadinho com a gente. Bom dia, Carlos Alberto Camargo. E também o Vilcinho, que tá lá em registro, Tony Matias. O Vilcinho, do trio verdade. Pegada Dura. Manda um abraço pro seu Antônio Ponce, pro seu Arlindo, do Quintinho da Viola, pro Mulatinho. E para todos os amigos da Fazenda Rio Grande, tá lá em registro, mas assistindo a gente aqui pelo Facebook. Isso aí. Abraço, Vilcinho. Um abraço para você. Legal, acho que falei de todo mundo. Deixa eu ver se eu não esqueci de ninguém. Nós esquecemos de alguém aí, vocês perdoem a gente, porque aqui as mensagens chegam uma em cima da outra aqui, rapaz. Daí, às vezes, daí você tem uns acaba que passando, né? Tem uns que não aparecem aí. O tem César que... agradeceu a música, né? A questão a Pialo, beleza? Isso. Então é isso aí, acho que agora não esqueci mesmo de ninguém, Tony Matias. Fechou. E a última participação é de uma vizinha nossa que escuta o programa lá da casa dela. Ah. A Olivia Trisotti. Ô, dona Olivia, bom dia. Ô, dona Olivia. Bom dia. Isso aí. Um abraço do Dorico Alex a todos, uma ótima quinta-feira e até amanhã, se Deus quiser. Valeu, pessoal. Um beijo pra todos. Nosso programa tá terminando. Ó, bela tchau, bela tchau, bela tchau, tchau, tchau. Nosso programa tá terminando e nós voltamos amanhã. Valeu!